Eu agradeço ao presidente Temer de ficar para assistir o que vou dizer, só que com a presença dele eu tenho que acelerar também, né? O presidente é uma pessoa bastante ocupada, tem várias atividades durante o dia, mas eu serei mais breve do que tinha programado para fazer aqui. Mas antes de iniciar a minha parte mais técnica, eu queria dizer que foi uma honra muito grande para mim ser convidado pelo presidente da República para, nesse governo interino, comandar e levar adiante a agricultura, a pecuária e o agronegócio brasileiro. E, ao me convidar, eu me dirigi ao presidente e disse a ele: presidente, eu nunca tive um chefe, né? Eu tinha meu pai, mas pai não é chefe, pai é pai. E, portanto, você briga com o pai, você discute e você acaba se arrumando, tem que se arrumar, não tem outro jeito. Mas eu nunca tive um chefe que me determinasse, que me dissesse qual é o rumo, o que deve fazer, o que não deve fazer. E, portanto, eu não saberia como me reportar ao presidente, se todos os dias se pergunto se vou, se não vou, se posso fazer ou não posso fazer. E o presidente Temer foi muito simples, muito claro, direto. Falou: olha aqui, Blair, eu quero que você comande a agricultura e que me dê notícias boas. Falei: ótimo, porque as ruins o ministro tem que resolver, né? Então, dessa forma que nós estamos trabalhando, e nesses 47 dias de governo do presidente Temer, nós estamos fazendo um trabalho à frente do Ministério da Agricultura, e percebo isso já também em outros ministérios desse governo, que é olhar para o cidadão, olhar para as entidades e para aqueles que nós representamos no nosso ministério. Eu tenho sido muito claro, muito transparente e direto, dizendo a todos aqueles que me procuram, que alguns me procuram que não é bem da minha área, mas que muitas vezes querem usar o agricultor ou a agricultura para alavancar processos industriais. Eu tenho dito muito, com muita clareza: olha, a minha obrigação e o meu compromisso é atender, defender e construir uma agricultura e o agricultor e o pecuarista brasileiro. Portanto, os meus limites nessas áreas vão até aonde as coisas não prejudiquem os negócios do agricultor e da agricultura. Nessa direção, nós criamos um evento dentro do Ministério que faz com que nós começamos a olhar os processos que lá estão. Eu disse isso em Cuiabá agora no sábado, que antes de eu ser governador no estado de Mato Grosso, em 2002, quando fui eleito, eu reclamava muito dos governos. Quem quer que seja, a gente sempre reclama dos governos, que a gente acha que deve ser feito muitas coisas que nós gostaríamos e que o governo de plantão não faz. Portanto, ao ser eleito governador e eu assumi o governo, eu cheguei à conclusão seguinte: agora é a hora de eu fazer aquilo que eu queria fazer e que o governo anterior não fazia. Então, pulei para dentro do governo e comecei um programa de governo, executando o qual fiquei 8 anos na frente do governo. Agora, chegando no Ministério da Agricultura, é a mesma situação. Eu, como agricultor, como empresário do setor, também tinha e tenho muitas reclamações por parte do Ministério da Agricultura, por parte daqueles setores que cuidam dos nossos negócios. E também disse: bom, agora é a hora, então, já que estou à frente dessa pasta, no comando, agora é a hora de tentar resolver aqueles problemas que me incomodavam. E um dos problemas que muito me incomoda, e eu acho que incomoda a todos os senhores, é a burocracia dentro das nossas áreas de governo. É uma cultura do não, é a cultura de um servidor público se sentir importante por dizer não, quando é o contrário. O servidor público, ele tem que ser mais importante, e ele é mais importante quando ele ajuda a resolver os problemas, ajuda a afastar os problemas que ali estão, que custam dinheiro para as empresas, para os agricultores, e que precisam da desburocratização, de limpar a pauta para trabalhar. E, nesse sentido, nós estamos fazendo, com todos os setores da agricultura, presidente Michel Temer, estamos fazendo reuniões
onde as representações das categorias sentam de um lado, nós sentamos do outro, e estamos trazendo para a mesa aquilo que foi colocado alguns anos atrás, porque naquele momento aquela regra e aquela norma servia para aquele momento, mas não serve mais hoje, mas que nós nunca as tiramos. E, em determinado momento, ela aparece e começa a complicar a vida das empresas. São N exemplos que nós temos nesse segmento. Para citar um mais recente dessa semana, uma empresa me procurou que quer fazer aumentar a sua exportação de milho, não de milho em grão, sementes de milho, e que é uma atividade importante. O valor da semente de milho é muito grande. E eles exportam em torno de 15 mil toneladas por ano para fora do Brasil. E querem transferir as atividades que têm do México, do Chile e outras plantas que eles fazem, trazer para o Brasil. Mas não o fazem, ou pelo menos até aquele momento não poderiam fazer, porque temos duas normativas no Ministério da Agricultura que dificultava a saída dessas sementes. E que, em alguns momentos, a saída dessas sementes significava 60 dias de porto. Ora, semente é um ser vivo, não pode ficar 60 dias fora do ambiente de refrigeração que ela se encontra. Falei com o secretário Rangel, que falou com o pessoal dele embaixo, e imediatamente me disse, não, mas essas duas regras, essas duas normativas, nós podemos tirar, elas não implicam em muita coisa. Então, anos incomodando, anos atrapalhando o investimento, e sem as partes interessadas conversarem, ou aqueles que demandam ficam tão, vamos chamar assim, já insistem tanto que não conseguem tirar, que aquilo passa a ser normal. Então, nesse sentido, é que nós estamos fazendo isso no Ministério da Agricultura, conversando com os setores, limpando a pauta e fazendo com que as coisas aconteçam. Acho que a passagem minha pelo Ministério da Agricultura, eu vou conseguir e trabalho todos os dias para conseguir avançar nessa direção. Queremos um ministério mais leve, queremos um ministério onde as pessoas que lá trabalham se sintam importantes dentro do processo, de sabendo que nós podemos ampliar o negócio da agricultura no Brasil, nós podemos ser muito mais fortes do que somos hoje. Agora, precisamos que todos aqueles que estão dentro desse processo se envolvam conosco. É entusiasmar, é mostrar que, nesse novo momento, nós, como foi dito aqui, com menos vamos fazer mais. Nós não temos dinheiro, o governo brasileiro não tem dinheiro nesse momento para inventar novas coisas e criar novos programas, criar novas despesas, mas nós temos tempo e temos o dever de olhar para dentro do nosso negócio e resolver e limpar grande parte dos problemas que ali estão, que não significam gastos, não significam dinheiro, mas significa atitude política, decisão política de fazer. Então, nessa direção é que nós vamos. Então, esse slide, presidente, e aqueles que nos acompanham, só mostra aonde é que nós devemos olhar daqui para frente o foco dos nossos negócios. E toda a direção disso mostra que o Brasil tem uma condição forte. Ele pode aumentar. E nós estamos decidindo no Ministério, e já não é um programa só meu, ele já vem de tempo sendo construído, aonde se mostra os potenciais que nós temos e aonde nós devemos procurar e focar a nossa política de mercado internacional. Então, nós queremos, aqui ficou em torno de 10% para os próximos 10 anos, hoje nós temos quase 7% do mercado internacional de produtos agrícolas, e nós queremos levar a 10%, mas não em 10 anos. Eu quero ver se consigo levar isso em 5 anos. E é um trabalho gigante que tem pela frente para fazer. Então, o Brasil tem condições para fazer isso, e lá na frente eu vou mostrar como é que nós pretendemos fazer esse movimento. Então, os mercados prioritários dos produtos agrícolas estão aí colocados. Nós temos que olhar os Big Five aí, que são os caras que podem nos ajudar a alavancar as coisas, principalmente a China, olhando para o lado do mercado asiático. E esse é um negócio de US$ 1 trilhão por ano. Quer dizer, é muito dinheiro. Quando nós falamos em 3%, sair de 7% para 10% em 5 anos, nós estamos falando em muito dinheiro para o caixa do Brasil.
Esse aqui também mostra o estimado dos 20 países que nós escolhemos, onde nós achamos que pode ser feita essa ampliação, com cada um dos setores escolhidos, com cada um das mercadorias que podem ser colocadas em cada um dos países que nós estamos trabalhando. Aqui, muito rapidamente, para mostrar, eu acho que a maioria das pessoas conhece, como é que nós estamos nessa questão do ranking, na questão do açúcar. Nós somos o primeiro em produção, o primeiro de exportação, café idem, suco de laranja também, soja, grão, somos o segundo produtor e o primeiro exportador, carne e bovinas. Então, você vê que a nossa pauta é uma pauta bem diversificada e dentro da questão do agronegócio. Então, nós temos uma oportunidade gigante. E esse próximo slide nos mostra o consumo interno em relação ao volume de exportação que nós fizemos. E mostra claramente para mim aqui que, quando nós olhamos a área de soja, grãos, incluindo farelo, nós ocupamos internamente apenas 23,9% dessa mercadoria, desse volume. 76,1% ele é exportado, ele vai para fora. Quando nós olhamos a área do milho, nós estamos vendo que nós temos ainda 37% de exportação contra 62% do mercado interno. E olhamos um pouquinho para baixo na cadeia de carnes, por exemplo, de carne de frango, suínos e carnes bovinas, nós vamos ver que já nós exportamos muito. Mas nós podemos, com a matéria-prima da soja e do milho que temos aqui disponível, de aumentar muito a participação brasileira na produção de proteínas animais. Esse, para mim, é a grande saída que nós temos, a grande oportunidade que nós temos como país, de o setor agrícola brasileiro ajudar o país a sair da crise que nós estamos. Aí olhamos o etanol, consumimos 93%, quase 94%, mas temos um mercado, temos uma possibilidade de atuar nos mercados internacionais para conseguir ampliar essa participação. E é claro que, se isso aqui aumentar a demanda, o Brasil tem condições de ampliar a sua produção. Se não ampliamos mais a produção, porque o mercado não comporta, ou nós não temos, nesse momento, aonde colocar essas mercadorias. Aqui o presidente Temer já passou por esses slides, onde nós mostramos que a exportação, as exportações de produtos são 46%, somos responsáveis por 21,5% do PIB, portanto, somos um segmento muito, muito, muito importante para a economia brasileira. Aqui nós podemos olhar o saldo da balança comercial do nosso negócio contra a parte da indústria, quer dizer, é uma montanha, é um negócio muito grande o que é o agronegócio brasileiro, o que ele representa para as contas públicas brasileiras e toda a questão do saldo da balança comercial que nós temos, nós podemos olhar que vem desse setor do agronegócio. Portanto, em muitas oportunidades, nós reclamamos, nós como lideranças, reclamamos que o governo não nos dá a devida atenção ou não dá a devida atenção ao setor do agronegócio brasileiro. Se nós olharmos o que temos de saldo da balança, o que faturamos e aquilo que é disponibilizado para o setor da agricultura, é muito pouco que o governo como um todo faz pela agricultura. Portanto, tem um espaço maior para a gente olhar para esse negócio, ampliar e ajudar a andar com essa economia. A fazenda tem as suas preocupações, que é questão monetária, questões disso, daquilo, mas nós, como do setor agrícola, temos que insistir que a agricultura não é despesa, a agricultura é investimento de retorno muito rápido. Em poucos meses, nós podemos fazer a coisa mudar significativamente. E aí nós temos que olhar, e eu falei isso com o presidente Temer, e ele fez referência aqui também quando passou, nós temos que olhar os mercados potenciais, aonde é que nós vamos trabalhar, aonde nós vamos vender aquilo que estamos produzindo. É só dar uma olhada que onde está esse círculo, aí é o Sudeste Asiático, e ali vive 51% da população mundial, tem 19% do PIB, 18% das terras disponíveis, portanto, é muito pouco para aquilo que eles precisam e também muito pouca água. Enquanto o consumo deles hoje é 28% das aves, 20% dos bovinos, 31% dos lácteos e 37% do açúcar vai para essa região. Então, penso eu e tenho atuado já como ministro dessa área e vou continuar focando esta área que é a área
que vai nos dar suporte para vender aquilo que nós temos. Se olharmos o que está acontecendo nessa região, nós vamos ver que nessa evolução da classe média global, eles, em 2030, eles terão 3 bilhões de pessoas, de habitantes, prontos, né, ascendendo a um novo patamar de consumo e que alguém precisa produzir para alimentar essas pessoas. Quando nós olharmos o que tem no mundo de disponível para fazer isso, nós vamos ver que no Brasil, e acho que também muita gente já conhece os gráficos, nós estamos mostrando aí o potencial de terras que tem nas barrinhas azuis e a disponibilidade de água que tem em relação à produção que vai ser feita. Então, fica claro que o Brasil, além de um estoque gigante de terras para fazer isso, ele tem água, enquanto outros países têm terras, mas não têm água para produzir. Então, tudo conspira em favor ou a favor do Brasil nesse momento. E aqui, nesse próximo slide, que eu gostaria de fazer alguns comentários, presidente, porque muitos países vendem produtos com conceito. Tá? Por exemplo, o pessoal faz café na Suíça, mas não planta o café. Tá? Uns fazem chocolate onde que é o chocolate, Deus? Na Bélgica. Muito chocolate maravilhoso, mas não produz um pé de chocolate, de cacau. Eles vendem conceito. Nós vendemos mercadorias praticamente a granel, vendemos commodities, mas dentro das commodities, dentro dos volumes que nós fazemos, nós temos que vender o conceito que nós temos também da questão ambiental. O mundo reclama tanto da questão ambiental e ele critica tanto o Brasil nessa modalidade, e eles não conhecem o que o Brasil faz nessa área. Esse slide mostra absolutamente tudo. Essa parte verde ao redor, que é o 61% colocado, quer dizer o seguinte: 61% do território brasileiro, ele ainda é da forma como Cabral chegou aqui. 61%. Dividido nessas proporções. Vegetação nativa, cuidada pelos produtores rurais, 11% do território. Vegetação nativa em unidades de conservação, 17%. E quando o Código Florestal brasileiro, quando o CAR for implantado, esses 11% que tem aqui, muito provavelmente, passarão a 17% ou 18%. Quer dizer, tem muita coisa ainda a ser incorporada. Vegetação nativa com terras devolutas, relevos, águas internas, temos 20% do território. E olha, uma coisa que somos muito criticados também, com relação aos povos indígenas. 13% do território brasileiro já é dos nossos irmãos índios. Eles têm 13% do território, bem maior do que o número de 8% que nós ocupamos para fazer agricultura no Brasil. Apenas 8% do território brasileiro é ocupado por agricultura. Qual o país no mundo que faz isso? Quem faz isso no seu território? Temos 19% ou 20%, 19,7% em pastagens, que é aonde o setor agrícola está crescendo. Quando nós falamos, presidente, em muitas oportunidades, que podemos dobrar o tamanho das nossas safras, da nossa produção, sem desmatar um pé de árvore mais, que seja no cerrado ou quer seja na floresta, é porque nós podemos avançar sobre essa área de pecuária, sem diminuir a pecuária, fazendo com que a pecuária brasileira, e ela vai nesse caminho de uma modernização, de uma tecnificação, de redução também do território para os bois e aumentando o volume da pecuária. Portanto, essa dobrada entre agricultura e pecuária, ela é extremamente importante para que a gente possa fazer o aumento da produção agrícola. E olharmos também que nós temos 11% do nosso território em cidades, em macro logística, infraestrutura, a parte elétrica, enfim, tudo que for estrada vicinal, estrada importante ou menos importante, tudo isso aqui é levantado pela Embrapa Imagens, que o doutor Evaristo está aqui. Eles têm uma capacidade gigante de observar tudo o que se passa no território brasileiro. Tudo. O que vocês quiserem saber, aonde está, como está, a Embrapa pode dar esses dados com 100% de confiabilidade, como vou falar no próximo slide depois. Então, eu gostaria muito que os senhores, nós vamos disponibilizar isso no nosso site,
que cada um que cuida de agricultura, cada um que vende alguma coisa, cada um que é questionado de alguma coisa, guarde no seu celular isso aqui. E quando for contestado, pergunte para quem está lhe contestando se ele conhece ou se o seu país, se o seu mercado faz isso também. Porque isso aqui... Isso aqui é o nosso green card. Esse aqui é o nosso passaporte diplomático para andar em todo o mundo e vender aquilo que nós produzimos e dizer, nós respeitamos o meio ambiente. Ninguém tem uma legislação tão dura quanto a nossa e ninguém tem produtores rurais que, na grande maioria, obedecem essa legislação. Temos gente contrária? Temos, mas com o tempo nós vamos enquadrando todo mundo. O próximo slide que quero mostrar para vocês vem em complemento a isso que eu disse agora. Os governos passados, e certamente nesse também será, que nós temos que olhar a questão dos movimentos de sem terra, a questão da briga pela terra, que para mim, eu não consigo entender por que brigar por terra. Por que brigar com terra? Eu acho que se briga por terra porque alguém quer lhe tomar na marra. Assim nas questões indígenas, assim nas questões de assentamento. Porque tenho certeza, eu sou assim, se chegar numa propriedade meu, da minha família, e falar assim, olha, essa terra, Blair, aqui no Sapezal, é muito bonita, temos lá 40 mil hectares de plantio, chapadão, coisa mais linda do mundo, eu me emociono de andar lá. Mas se alguém chegar lá, se o executivo brasileiro entender que aquilo lá resolve um monte de problemas, e me comprar a minha propriedade, me pagar o preço justo, eu saio. Hoje o agricultor, diferente de muitos anos atrás, quando as propriedades eram raízes de família, hoje as propriedades rurais são áreas de negócio, como são uma planta, uma fábrica. Portanto, nós podemos sim, com toda tranquilidade, negociar o que tem que ser negociado, mas não ser expropriado, não ser mandado embora, depois de 100 anos de luta de várias famílias, e simplesmente largar tudo isso e ir para casa porque o antropólogo achou que lá tem um cemitério indígena e que os índios merecem ficar lá. Então, não entendo a briga da terra, porque dá para conversar. E, nesse sentido, o que eu estou colocando aqui, vou passar um pouquinho para frente, que é melhor. Olhem só o que aconteceu na questão da reforma agrária no Brasil. Nós temos hoje 9.255 assentamentos, são 969 mil famílias, uma área de 88 milhões de hectares distribuído para os sem terras. 88 milhões de hectares. Governador Petax, nosso estado tem 90 milhões de hectares. Então, é um Mato Grosso inteiro distribuído pelo Brasil que foi entregue a os movimentos ou aqueles que reivindicavam a questão da terra. Agora, a grande maioria desses não tem documentos. Eles não foram emancipados, portanto, eles não fazem parte do processo produtivo, eles não têm direito a acesso a banco, eles não podem participar de programas de integração, quer seja com o JBS, BR Foods, com o Marfrig, qualquer um desses, Seara, qualquer um desses que tenha esses programas de integração. Esses agricultores não podem participar porque eles não têm documento. O banco do seu Lázaro Brandão não financia, porque não tem a garantia. A garantia é a terra. Portanto, eu levei isso ao presidente Temer há poucos dias atrás, ele já deu o start de que nós devemos correr e emancipar, chama-se emancipar, entregar o título para essas pessoas para que elas possam participar dos programas que vêm pela frente. Então, ao invés de nós ficarmos brigando com esse pessoal, vamos incluir e não excluir. Nós temos assentamentos, eu não quis detalhar aqui, mas nós temos assentamentos de toda a ordem, no estado, em todos os estados da federação nós temos, até no Distrito Federal nós temos. Então, nós temos um estoque de gente, um estoque de terra, pronto a ser incluído num processo de produção
de verticalização de proteína vegetal para proteína animal. Nós temos os estoques de milho, nós temos a produção de soja, nós temos gente no campo, nós temos terra disponível, portanto, precisamos documentá-los e trazê-los para dentro. Esse movimento, eu tenho certeza que ajudará o Brasil a sair da crise, porque nenhum dos processos produtivos brasileiros, que não seja a agricultura ou agronegócio, fará tão rapidamente um aumento e uma oportunidade para o Brasil sair dessa crise. E aí, gente, aí nós temos que ser os caixeiros viajantes. Nós, governo, eu, ministro, presidente Temer, os outros ministros, cada um ou cada uma das empresas que estão aqui, profissionais que rodam o mundo inteiro, de bater na tecla de que nós queremos a ampliação do nosso mercado. Eu convidei o presidente Temer para a gente, quando ele for à China em setembro, para a gente chegar no chinês e dizer para ele: olha, eu preciso do seu apoio. O Brasil vive uma crise e eu preciso que a China libere mais cotas, libere mais mercadorias para vir, que no futuro nós saberemos compensar ou recompensá-los. Então, é um movimento que acredito que se nós envolvermos todos aqui dentro, nós vamos em frente e a agricultura e a pecuária serão mais importantes do que é hoje, porque já mantém o Brasil de pé e manterá o Brasil e fará com que nós saímos da crise. Presidente, eu queria mostrar esse gráfico para Vossa Excelência e para os demais, para dizer o seguinte: em 37, 38 anos, o Brasil cresceu 220% a sua produtividade, ou a sua produção, enquanto o uso de terras foi bem menor. Então, dá para ver que se nós não tivéssemos ganho de produtividade, gerenciamento das propriedades, tecnologia que chegou, financiamentos públicos para compra de máquinas e equipamentos, nós teríamos que ter hoje, ou deveríamos ter feito, um desmatamento 3,3 vezes maior do que nós fizemos até agora. Então, isso é um patrimônio para a humanidade. É um patrimônio para a humanidade. Preservando, aumentando a produção, aumentando a produtividade. E isso é outra coisa que nós temos que vender fora, acoplado naquela questão do convencimento e do desmatamento e da questão ambiental. Presidente, eu teria muito mais coisas para mostrar, mas vou ficando por aqui, mas é o seguinte: se nós, aí vem a parte de governo, se nós quisermos ganhar esse mercado, quisermos crescer nesse mercado, nós não podemos abandonar duas coisas, porque nós como produtores, e eu como ministro da Agricultura, eu quero volumes, eu quero qualidade, mas quero volume, quero fazer mais, quero produzir mais, quero fazer mais. Mas, do outro lado, tem duas coisas importantes para a gente fazer e observar. Uma, são os nossos diplomatas nos países lá fora. São eles que aplanam os nossos negócios, são eles que tiram as diferenças, são eles que conversam e vão na frente. E, em segundo lugar, aqui internamente, é a questão da nossa fiscalização ou dos nossos controles sobre as doenças, sobre as pragas, sobre o perigo que é o Brasil ter, de um dia para o outro, as suas exportações trancadas para qualquer país do mundo, porque surgiu um problema de vaca louca, surgiu um problema de gripe aviária, surgiu uma coisa ou outra. Tudo é possível acontecer e acontecerá. Algum dia vai aparecer como já apareceu em outro lugar. Mas nós temos que ter a competência, nós temos que ter a estrutura pronta para que, no momento que ocorreu algum caso em algum lugar, algum município, o Estado brasileiro tem que ir lá e isolar, tem que ir lá e garantir para o mundo de que aquele caso, ele é um caso isolado e que nós saberemos resolver. Então, isso é investimento no setor da fiscalização, e não é da fiscalização, é do controle, de nós sabermos como vamos atuar nesses momentos de grande crise. Então, meus amigos, as questões comerciais são duras de lidar, não é fácil. A gente senta na frente de um desses negociador, tem que ouvir coisas que a gente não gostaria de ouvir, mas a gente tem que ser firme, tem que ser persistente e duro também. Assim como nós queremos vender, eles também precisam comprar, tá certo? Ninguém vai comprar nada se não vai ocupar. Portanto, é uma relação
de enfrentamento que tem que ser feito. E aí, claro, poderia ficar aqui muito mais tempo falando sobre essas questões de internacionais, da questão do seguro rural que nós temos que andar. Conversei com o ministro Paulinelli essa semana passada sobre esse assunto. Temos várias coisas para fazer. Quero entusiasmar as empresas brasileiras a andarem comigo, irem comigo para o exterior, sentar, provocar, negociar, entregar, receber e gerar emprego no Brasil. Muito obrigado. Thank you.